Essa é a história de como duas marcas se uniram para criar um lançamento revolucionário. A Beurin já era conhecida por seus produtos que ajudam a cuidar da beleza de dentro para fora, e a Vigor por conquistar o mercado e o gosto das pessoas. Foi assim que nasceu o Beauty Yogurt, o primeiro iogurte com colágeno do Brasil, com zero de gordura, zero de açúcar e três sabores irresistíveis. Que delícia! O lançamento contou com veiculação nacional na TV, presença nas redes sociais, anúncios, degustação nos pontos de venda e ação de relacionamento com formadores de opinião que receberam um necessaire exclusivo com o produto. A ideia tinha tudo para dar certo. E deu! Logo, o Beauty Yogurt já era vendido nas principais lojas, conquistando mais e mais consumidores. As duas empresas valorizaram ainda mais suas marcas e fizeram o que sabem de melhor: inovar para aumentar a qualidade de vida das pessoas.